E aí pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Então hoje vou fazer outro unboxing aqui, ó. Chegou essa caixinha para mim, lá do AliExpress. Vamos abrir aqui e vamos ver como é que o chinês me mandou aqui, ó. Opa, já mandou até um cartãozinho aí, ó, eu vejo muitas pessoas falando Kalil, Sweet Kalil, mas se eu souber bem ali é meio Kale, o nome ali. Mas vamos falar Kalil, vamos falar Kalil. Veio aqui, ó, um monte de sweetzinho, praticamente 10. Pedi de cores aleatórias que eu queria testar. Chegou esse pacotinho aqui. E chegou esse outro aqui que é meio cores customizadas, pessoal. Você vê lá que tem um meio que é rosinha. Esse aqui meio marronzinho chocolate. Esse azul mais claro, um cinza aqui, azul escuro, amarelinho. Esse cor de vinho aqui, ó, também, vê um cor de vinho. Tem até uma silica em gel, isso aqui é bom, sabe por quê, pessoal? Vocês colocar dentro do gabinete de vocês, essa silica em gel. Joga lá dentro que o seu computador agradece. Vamos abrir o bicho aqui e vamos adaptar do nosso Redragon Kala. É o mesmo sistema do Sweet Gateron, pessoal, mesmo sisteminha. Vou deixar até o card aqui, ó, bem aqui. Caso vocês tiverem comprado Sweet Gateron, quiser colocar no Redragon Kala ou qualquer outro teclado que venha com Sweet ou Temu, é só fazer aquele esquema que vai dar certo. Tanto no Gateron como nesse Kalil, vai dar certo o mesmo esquema. Então vamos aqui, eu vou abrir o pacotinho aqui. Vocês vão ver umas corzinhas até legal. Eu pedi pro China me mandar aleatório porque eu queria fazer algumas diferenças. Ó, esse rosinho aqui tem tec-teco, ó. E é o mesmo esquema dos Gateron, pessoal. Olha lá. Tem 3 pininhos. E esse pininho aqui é o que vocês têm que lixar, ó. Esse pininho... Tem um pininho desse aqui que você tem que lixar. Mas na hora lá, quando você for encaixar o teclado, você consegue ver. Você pega uma lixinha de unha, tic-tic. Eu vou demonstrar aqui para vocês como é que um sisteminha bem fácil. Então aqui eu já estou com o meu removedor de teclas e o removedor de switch. Também vou deixar na descrição do vídeo esse apetrecho que eu comprei. E também vou deixar na descrição do vídeo os switches da Kalil, do vendedor que eu comprei. Vou deixar também na descrição. Vocês estão vendo que tem umas pequenas sujeirinhas no meu teclado aqui, ó. Aí depois desse vídeo aqui eu vou remover todas as teclas, vou dar uma limpeza geral. Já fiz esse processo há uns 3 meses atrás, mas já começou a dar uma sujeirinha aqui. Com essa petrechinha aqui, pessoal, você consegue remover essas teclas aí, ó, de boa. Você pega, puxa o bicho aí, ó, já saiu. Agora vamos tirar o switch ali, ó, você vira o outro lado. Tenta pegar certinho a garrinha dele lá, pra não... Tem uns switches que eles são mais embaçadinhos pra tirar, ó, mas já tiramos aqui, ó. Então, ele é o mesmo esquema, pessoal, vocês viram, ó. Deixa eu pegar um aqui na minha mão, um Kalil. Pra vocês verem que ele tem a mesma estrutura. Aqui, ó. Os dois aí, pessoal, eles têm a mesma estrutura, ó. Opa, tá errado aqui, aqui, ó. Olha lá, os dois têm a mesma estrutura, mesmo local de pino, etc. Só que, se vocês reparar aqui, ó. Aqui, ó, vocês vão reparar que um pininho é mais grosso que o outro. Esse aqui é o Temu. O Temu, ele tem os pininhos mais finos. E esse aqui você vê que é o Kalil, ele tem a mesma grossura do Gateron. Você vê que ele é mais grossinho. Se você pegar esse aqui, colocar, ele não vai encaixar, pessoal. Se você forçar, ele vai entortar essas perninhas aqui. Aí o esquema é igual aquele outro vídeo. Você pega e lixa essas duas perninhas aqui, ó. Só você lixar aí que vai ficar filé. Aqui, ó, você vê que é a grossura que vocês têm que deixar aí, ó. Olha lá, ó. Esse pratinho você tem que deixar na grossura desse aqui, ó. É pouquinha coisa que vocês lixam, pessoal, vai dar certo. Pouquinha coisa que vocês lixar aí, ó, vai dar certinho. Eu vou lixar aqui e vou mostrar pra vocês como é que fica um sisteminha bem legal. Não vou lixar aqui porque senão vai cair sujeira em cima do teclado, pozinho de ferro. E não é legal. Outra coisa, antes de vocês comprar um switch, repare isso aqui no seu teclado, pessoal. Vou erguer aqui, ó. Se você vê o anúncio lá, switch, etc, 3 pinos.
É isso aqui que significa 3 pinos, pessoal, ó. Você conta o pininho do meio sempre tem que ter, e sempre tem que ter esse aqui. Os 3 é o mínimo que tu vai ter. Sempre os switches são 3 pinos. Os switches que não são ópticos, tenho que deixar bem claro. O switch normal de gatilho, eles sempre são 3 pinos. E tem os de 5 pinos, pessoal. De 5 pinos, o que acontece? Ele tem esses 3 pinos aí, tem um pininho aqui e outro pininho aqui, só que são pininhos de plástico. E vocês olham aqui dentro do seu teclado, ó. Meu teclado é um Redragon Kala, tem um buracão grande no meio, que é esse pino aqui que sempre tem que ter, e os 2 pininhos de contato. Os que tem 5 pinos, do lado desse grandão aqui, tem 2 buraquinhos, que é para também encaixar no switch. E como falei, olha o teclado de vocês aí antes de sair comprando o switch lá na AliExpress. Mas se por acaso você comprou um switch de 5 pinos, se o teclado for de 3 pinos, você consegue colocar. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que pegar um alicatinho e cortar as beiradinhas que vai vir aqui. Pegar aqui, que vocês vão conseguir encaixar. Eu comprei uns Gatero aqui por engano, vou até mostrar pra vocês, ó. E ele era 5 pinos, só que eu bobão, eu não reparei bem o anúncio, mas eles eram 5 pinos. Vou tirar aqui pra vocês. Aqui, ó. Ó, aqui vocês conseguem ver onde que eu tirei, ó. Tinha um pininho aqui, ó, e outro pininho aqui embaixo aqui, ó, lá, ó. Vocês conseguem ver certinho, ó. São os pininhos bem fininhos, pessoal. Eu peguei um alicatinho de unha e cortei os 2 aí, ó. Deitei e ficou filé. E como eu falei, esse aqui também é os lixados, pessoal. Ó, lixei, ó, você vê que tá tudo lixadinho. E eles encaixam perfeitamente lá dentro, ó. Encaixou, bonitinho. Encaixou filé, vou até já deixar, ó, até encaixada lá de boa. Então eu vou pegar uma lixinha, vou lixar isso aqui e mostrar pra vocês como é que encaixa aqui perfeitamente. Então eu já lixei o Kalil aqui, pessoal, ó. É igual aquele vídeo que eu fiz do Gatero, o mesmo esquema, é só vocês lixar essas 2 perninhas aí, ó. Que como vocês viram, os da Otemu já são fininhos por natureza, ó. Os fininhos. E os Kalil, Gateron, esses outros vêm mais grossinhos as perninhas. Aí você pega uma lixinha de unha e lixa aqui e lixa isso aqui, ó. Você tá vendo lá, ó. Você vê que tá até arranhadinha ali das lixas já, ó. Você lixa certinho aqui. Aqui eu já botei 3 Kalil, 2 Black e vai ser 2 Red, que eu vou testar, que vai ser no ASWD. E aqui ele estava com os Gateron Yellow do primeiro vídeo que eu fiz, mas eu quis trocar, como aqui a mesma coisa. Só que eu dou a dica para vocês, os Gateron são mais fáceis de você colocar, porque os Gateron você praticamente só tem que lixar esse ferrinho mais grosso. Esse outro aqui, ele é um ferrinho meio meia lua, tá vendo lá? No meio dele tem um buraquinho, então esse daqui, os Gateron, você só lixa a pontinha. E outro aqui, conforme você vai puxar dentro do buraquinho, ele meio que amassa automaticamente. Esse aqui não, esse aqui são os 2 meios maciços, ó. Esse aqui, que é o ferrinho mais duro, que você tem que lixar mais. E esse aqui, ele é mais grosso, só que ele também é um ferrinho chato. Já os Gateron não, os Gateron, esse daqui, ele é meio oco dentro lá. Aí conforme você lixa sua cabecinha e empurra, ele vai de boa. Aqui, ó. Você vê lá o meu teclado, ele é 3 pinos lá, ó, 3 buraquinhos. Só você pegar lá, mirar certinho e já encaixou ele. Ficou perfeito, pessoal, perfeito. Ver se encaixou mesmo. Encaixou, eu tô vendo as teclas batendo lá certinho. Depois eu vou fazer um teste de som deles. Acho que vocês querem ouvir. Uma coisa interessante é o Kalil azul, pessoal. E esse aqui é os dois barulhentos, pessoal. É o Kalil Blue e o Otemu Blue. Esse aqui é o Otemu, que vem aqui no meu teclado. E esse aqui é o da Kalil. Esse tem uns barulhos bem diferentes. O barulho da Kalil tem um barulho mais harmônico. Esse aqui é um barulhinho, os Otemu são um barulho muito estridente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Esse aqui é o Otemu. Esse aqui é o Kalil. Otemu, Kalil. Você vê que tem uma diferencinha de som legal. E é o mesmo esquema também, se vocês quiserem colocar. Lixa as 2 perninhas aí, ó, de boa, e encaixa perfeitamente. Ó,
Esses meio fosquinho aqui, amarelo, são Gateron. Esses fosco aqui, ele era um Gateron 5 pinos. Que é uma bobeira, marquei bobeira e comprei 5 pinos, mas consegui adaptar. Esses outros Gateron mais brilhantinhos aqui são Gateron 3 pinos. Esse aqui é bem mais fácil de adaptar do que esses Kalil. E temos esse Kalil aqui, pessoal, que chegou hoje para mim. Esses Kalil, ele é um pouco mais difícil, como eu falei aí, ó. Você tem que lixar mais ele, pessoal. Você tem que lixar mais ele, é um pouco mais difícil. Eu recomendo, se vocês quiserem trocar de Switch, sair desses Otemu aqui, ó. Peguem Gateron. Gateron é mais fácil de adaptar do que Kalil. Kalil você tem que passar mais tempo lixando. Isso aqui é serviço para quem gosta, né? Você não vai comprar isso aqui para puff, engatar, não. Principalmente se você tiver teclado com Otemu, você tem que sempre lixar isso aqui. Esses dois pretinhos aqui são Kalil, esses dois vermelhinhos também Kalil, onde que é para jogar aqui o AWSD. Praticamente quase todas as letras aqui eu coloquei já teclado sem ser os Otemu. Vai chegar mais Switch para mim, vai chegar uns TCC também, vai chegar para mim. Vai chegar um Sherry também, MX Sherry. E eu vou mostrar para vocês como é que adapta. Até agora, no momento, os mais fáceis de adaptar estão sendo os Gateron. Aqui tá aqui o Switch, você vê que tá até meio sujinho aí de tanto eu lixar ele aí, né? Mas depois que você lixa, ele encaixa aí de forma tranquila, ó. Já encaixou bonitinho. Eu tirei todos aqui para mostrar para vocês como é que tinha ficado. Aí eu vou demonstrar o som aí para vocês. Deixa eu botar umas teclas aqui de baixo aqui do teclado. Aqui temos o Gateron Yellow. Aqui temos o Kalil Black. Aqui temos o Kalil Red. Aqui temos o Kalil Brown. E aqui temos o Kalil Silver. E aqui também temos o Kalil Yellow, que eu vou botar aqui para vocês. Então, esse aí foi mais ou menos o som que eu consegui reproduzir para vocês. Eu acho que vocês vão conseguir notar a diferença. Eu botei todas as teclas zoadas aí, porque eu não achei qual era qual no momento. Mas claro que o meu teclado eu não vou deixar assim, né? Tirar todas as teclas certinho aqui, para depois colocar uma por uma certinha para ficar filé. Então esse aí foi o vídeo, pessoal. Esse foi o vídeo do teclado aí, trocando os switches. Como eu falei, vai chegar mais switches. A adaptação é bem fácil, só lixar e encaixar de boa. Então é isso aí, pessoal. Até a próxima. Fui!